grande vilão do momento, o vilão dessa moto, é estator do magneto, beleza? Mas antes de você investir o dinheiro comprando essa peça e sair lá desmontando, a gente tem duas maneiras de testar para ver se realmente essa peça está com problema ou não, beleza? O primeiro teste a gente vai fazer agora, vou mostrar para vocês, chega aí. Dá uma olhada, primeiro você vai ligar a moto, beleza? Ligou a moto. Você percebe que o barulho continua, beleza? Ó, parece um rinoceronte no cio, beleza? Para saber, você vai vir aqui e vai desligar esse plug aqui, ó. Ó, se liga só, na hora você já vai sentir que a moto vai ficar mais limpa, mais leve. E o barulho vai sumir na hora. Olha lá, parou. Beleza? E quando a gente liga, olha lá, o barulho volta e o motor fica pesado, amarrado.